Oi pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal Delícias da Cíntia. Hoje vamos fazer empadinha de liquidificador super fácil com massa super fofinha. Esse lanche rápido e delicioso vai conquistar você e sua família. E além de ser perfeito para o lanche, você ainda pode servir quando recebe uma visitinha de última hora ou até nas festinhas, porque todo mundo que prova adora. Então fique comigo até o final do vídeo para não perder nenhum detalhe. E vamos à receita! No liquidificador, vamos colocar 2 ovos, 160 ml de óleo, 240 ml de leite, 5 gramas de sal, 5 gramas de açúcar, 2 fatias de queijo. Eu estou usando queijo mussarela, mas se preferir, pode usar queijo ralado também. Tampe o liquidificador e bata bem. Quando a mistura estiver bem homogênea, comece a adicionar aos poucos a farinha de trigo, até a massa começar a ficar pesada e ficar difícil do liquidificador bater. Eu usei 170 gramas de farinha de trigo sem fermento aqui na minha massa. Pessoal, eu amo cozinhar, mas tem aqueles dias que a gente tá tão cansada que quer fazer um lanchinho rápido, né? E essa receita é perfeita para esses dias. Conta pra mim se você gosta ou se você não gosta de cozinhar e quem é o cozinheiro ou a cozinheira oficial aí na sua casa? Agora, vamos desligar o liquidificador e vamos adicionar 15 gramas de fermento químico, aquele fermento de bolo, e vamos mexer delicadamente. Se você é novo aqui no canal, já convido a se inscrever e ativar o sininho para receber várias receitinhas fáceis e deliciosas como essa. Para fazer as empadinhas, eu vou usar uma forma de silicone, dessas que dá para fazer 12 empadinhas de uma vez só, mas pode usar forminhas individuais também. Tanto para a forma de silicone como para as formas individuais, eu aconselho você usar outra forma embaixo para depois assar as empadinhas. Vou pincelar óleo nas forminhas para as nossas empadinhas não grudarem. Agora vamos colocar uma colher de sopa de massa em cada uma das forminhas. E para ser bem simples e rápido de fazer, vamos usar queijo mussarela picado e linguiça calabresa picadinha para rechear, mas pode ser presunto também. Temos aqui na descrição do vídeo uma sugestão de onde comprar os utensílios de cozinha que eu uso aqui na minha casa. Caso queiram dar uma olhadinha, fiquem à vontade. Vamos distribuir o recheio em todas as empadinhas. Quando todas estiverem recheadas, vamos pegar a massa que sobrou no liquidificador e com uma colher vamos cobrir o recheio, fazendo uma fina camada de massa. Gostaria de pedir a cada um de vocês que gostam das nossas receitas que deixem um like e um comentário aqui no vídeo, pois isso faz com que o YouTube entregue as nossas receitas para mais pessoas. Após cobrir todas, vamos polvilhar orégano. Vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus, com a grade no meio, por 20 minutos ou até que as nossas empadinhas estejam bem douradas.
E nossas empadinhas de liquidificador ficaram prontas. E olha que bonitinhas que elas ficam, pessoal. Olha essa massa, super fofinha, com esse queijinho puxando, então não tem como resistir, né? Ninguém vai acreditar que você fez esse lanche tão delicioso, tão rapidinho. Vou deixar aqui 2 sugestões de receitas para vocês. Sintam-se à vontade para assistir. E até a próxima receita!